quando nós estamos negociando aqui, Javelli? É um pouquinho mais fácil, eu acho. Entre vocês está mais confusão do que com a montagem do time para o ano que vem. Agora, você trouxe aí a novidade, a primeira aí, com relação ao Guaru. Uma prorrogação, né, de maio para dezembro de 2010. Qual outra novidade que está chegando aí? Não, eu acho que de agora até período de férias aí, que é o último jogo, dia 7, e depois durante todo o mês de dezembro também, vão ser várias novidades que vão acontecer. Vocês estão vendo aí que a gente está negociando com vários jogadores para renovarem o contrato, alguns jogadores vão vir de fora. É, o importante também da renovação, da contratação, né, do novo treinador também. E acho que as novidades vão aparecendo, devagarzinho vai aparecendo, talvez não seja o que todo mundo está esperando, essa notícia que a gente soltou hoje do Guaru, mas eu acho que já é um ponto. O Guaru tinha um contrato até o meio do ano, a gente conseguiu renovar com ele até o final do ano, é um jogador que a gente aposta, a gente confia e que a gente acredita no potencial dele. Então hoje foi a primeira de várias notícias aí, que eu acredito que a torcida do Coritiba vai gostar, de várias pessoas, né, que vão chegar no clube para trabalhar o ano que vem. Com relação a técnico, está fugindo muito do que vocês queriam inicialmente? Não está fugindo. O treinador da semana passada foi bem claro. Claro, que eu falei que a gente estava conversando com três nomes, e daí já criou uma polêmica muito grande de que um não serve, que o outro não serve, que um é novo, que um é velho, que um é bonito, outro é feio. Então, eu acho que o treinador é igual quando eu te pergunto para você qual que é a mulher mais bonita do Brasil, né? Eu acho que cada um tem uma opinião, cada um tem a sua... defende, né, as qualidades dos treinadores que vão vir. Então a gente está conversando com vários treinadores, conversando com várias pessoas também do meio do futebol que tem informação sobre treinadores, sobre maneira de trabalhar, alguns que a gente não conhece o trabalho tão a fundo, outros que estão fora do Brasil. Então tem muita gente aí ajudando e opinando também, para que na hora que a gente tiver que tomar uma decisão de quem vai ser o comandante do Coritiba no ano que vem, a gente possa tomar essa decisão acertadamente, com coerência, com tranquilidade, e apostar realmente nesse profissional. Jamelio, o Coritiba em algum momento entrou em contato com o Silas? Não, o Coritiba não entrou em nenhum momento em contato. Até eu li no jornal hoje que saiu que ele estava fechando com o Coritiba, não é verdade. Ele é um grande treinador, é um cara que tem certeza que vai ter um futuro muito, muito bom no futebol, porque é uma pessoa séria. Eu conheço desde a época que eu era infantil ou juvenil lá do São Paulo, ele já era do profissional, e eu sei da carreira dele, do caráter do Silas, mas nem eu, nem o Homero, em nenhum momento entramos em contato com ele. Vocês chegaram aí a repensar ou fazer uma nova conversa com o Júnior, uma tentativa? Aconteceu esse pensamento, esse movimento entre vocês? Não, eu acho que é bem claro isso para vocês e para todo mundo e para a torcida também, que a gente tinha o Júnior como treinador do ano que vem. Foi uma decisão dele não continuar. A gente, em momento algum, falou sobre valores, em momento algum, falou sobre projetos, jogadores e nada. Foi uma decisão particular do Júnior, que ele quis, e foi uma decisão que ele tomou sozinho e comunicou pra gente, e a gente tem que acatar, porque a pessoa é dona da sua vida, é dona do seu destino. Mas o Júnior é um grande treinador, e não é pelo fato do time ter um bom resultado ou um mau resultado que a gente vai mudar a nossa opinião quanto a ele. Eu acho que o Júnior tem que ser analisado pelo trabalho. Eu acho que o trabalho do Júnior foi excelente esse ano. O que a gente disputou, que foi o Campeonato Paranaense, nós chegamos aí, fomos campeões. O time ficou no Campeonato Brasileiro entre os 10 primeiros durante o campeonato todo. Hoje ocupa a sexta colocação. E se você dá uma olhada atrás de quem que nós estamos, então eu acho que tem que ser analisado isso. Eu como gerente de futebol tenho que analisar o trabalho num todo. Não posso entrar na paixão de uma derrota, de uma vitória, ou de um resultado positivo, um resultado negativo, para avaliar o trabalho no ano inteiro. Depois do Guaru, quem que pode renovar? Você falou no site, o João Henrique, Ricardinho e mais um jogador. Não, nós estamos falando com vários jogadores, né? O João Henrique, o Ricardinho, o Rodrigo Mancha, que tem um contrato maior, mas vai acabar o ano que vem. Tem o caso do Marlos, tem o Alê, tem o Maurício, o zagueiro também. São vários jogadores que a gente está conversando. Tem o pessoal da base também, que a gente está conversando para renovar o contrato do pessoal que está subindo. Então, a gente está lutando em várias frentes, né? E algumas demoram mais, outras demoram menos, outras a negociação é mais fácil, outra é mais difícil. Mas nós estamos... É difícil falar qual vai ser o próximo. Depende muito da outra parte também. E depende da vontade deles quererem ficar ou não. Vários desses jogadores, a diretoria já pegou o contrato, já
final, né? Um ano e pouquinho. O que vocês estão pensando a partir de agora? É fazer contratos mais longos com esse pessoal? Não, desde que eu cheguei aqui, você pode ver que os contratos dos jogadores que vieram por empréstimo vieram sempre no mesmo molde. Contratos longos, os jogadores que vieram emprestados, que foi o caso do Michel, que foi o caso do Alê, que foi o caso do próprio Guaru, e desse pessoal que veio emprestado, são contratos que já estão feitos por 3 anos. E o Curitiba só tem, no final do contrato de empréstimo, fazer a opção de compra. Então, esses contratos já estão negociados, os valores do passe já estão estipulados, a progressão do contrato do cara no primeiro ano, no segundo ano, no terceiro ano já está feita. Então, é esse modelo que a gente quer fazer, de apostar no atleta realmente, de que se a gente achar, e a parte técnica achar, que aquele jogador é um jogador interessante, que a gente tem que apostar, fazer um contrato de no mínimo 3 anos, para não ter esse problema que a gente teve com o Que, isso é um problema que a gente está tendo com o Marlos agora, e com alguns outros jogadores que fizeram um contrato muito curto. A gente sabe, todo mundo conhece a lei, hoje até quem não trabalha no futebol sabe que o cara, faltando 6 meses para acabar o contrato, pode assinar um pré-contrato com alguém. Então a gente está procurando evitar isso e tirar, né, esse problema. Para os próximos anos, para a gente poder ter uma equipe com uma base forte, com uma estrutura muito forte e mudar o mínimo possível, né? E ir contratando ou ir negociando exatamente alguns jogadores pontuais.